السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين وبعد يقول سبحانه وتعالى في كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واستعينوا بالصبر والصلاة صدق الله العظيم. Respeitados telespectadores e irmãos muçulmanos, mais uma vez, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Louvado seja Allah subhanahu wa ta'ala, que criou o universo e o controlador do mesmo. E pedir a Allah subhanahu wa ta'ala que mande paz e bênção para o nosso querido profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, para a sua família e para os seus companheiros. Hoje nós temos como tema acerca do Salah al-Hajah. Depois de nós termos falado do Salah al-Istighar, então nós em seguida falaremos do Salah al-Hajah. O Salah al-Hajah é um tipo de Salat que a gente faz quando estamos tristes com uma determinada coisa, estamos a necessitar uma coisa, né? Então, portanto, temos ansiedade com determinada coisa, então a gente faz esse Salat al-Hajah. Temos duas opiniões. Temos uma que diz que esse salat não existe, porque no tal hadith referido que fala desse salat, então não é um hadith autenticado, não é um hadith sahih. Então, portanto, eles acharam que isso não existe. Alguns dizem que sim, esse salat existe, né? E nós aqui vamos tentar seguir outros caminhos. Outros caminhos que não seja daquele hadith que foi dito que esse hadith é daif. Então nós vamos tentar procurar outros caminhos para nós vermos que também é necessário às vezes nós fazermos o salah, né? O salah al-hajah, quando temos uma necessidade, né? Que nós queremos preencher, ou temos algo que nós queremos, que está ficando difícil para nós. Então, portanto, ali nós dizíamos que o salat al-istikhara é o salat que é para fazermos orientação, consulta, né? Então aqui pedimos a Allah, quase não há muita diferença com o salat al-hajah. O hadith considerado como daif é o segundo hadith de عبد الله بن أبي أوفى النعم الإسلامي, كي إذ خرجنا علينا خرج علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال من كانت له حاجة إلى الله أو إلى أحد من خلقه فليتوضأ وليصلي الركعتين ثم ليقول لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم إني أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر وسلامة من كل إثم أسألك لا تدعني ذنبا إلا غفرت ولا هما إلا فرجت ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها ثم يسأل الله من أمر الدنيا والآخرة ما شاء. Esse hadith considerado como daif, mas nós vamos seguir, né? Aqui o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam explica aos seus sahabas, né? Que aquele que deseja algo, né? Perante Allah subhanahu wa ta'ala ou num dos seus servos, então, das suas criaturas, então ele tem que fazer dois rakatis, e depois disso ele tem que dizer que é para fazer o dua, né? Primeiro aquilo que nós se que é para enaltecer Allah subhanahu wa ta'ala, você começa la ilaha illallah al-harim al-karim subhanallah rabbil arsh al-azim, que é para primeiro você enaltecer Allah subhanahu wa ta'ala, e depois no fim disto que nós acabamos de recitar, então a pessoa faz o dua. Então hadith aqui é considerado como daif para não queimarmos muito o nosso tempo, mas existe uma coisa muito muito importante no ayat que eu recitei, onde Allah subhanahu wa ta'ala diz wasta'inu bis-sabr was procurai ajuda, né? Procurai ajuda na paciência e no salá. Allahu Akbar.
procurar ajuda aí no salá. Diz que o profeta Muhammad ibn Hudhayfa, ele diz que era o Nabi sallallahu alaihi wa sallam, idha hazabahu amurun salá, que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, quando algo lhe deixava ele triste, o profeta sallallahu alaihi wa sallam recorria ao salá. Como vem a outra narração, faz'a ila salá, que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam recorria para ao salá. Quando o profeta sallallahu alaihi wa sallam ficasse algo, lhe deixasse aflito e lhe deixasse triste e com uma ansiedade, então o profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ele recorria ao salá. Então, salatul haja é para isso, que é para quando você está triste, procurar Allah subhanahu wa ta'ala para que alivie. Quando você tem uma preocupação, recorrer a Allah subhanahu wa ta'ala ajuda, né? Estar a pedir ajuda a Allah subhanahu wa ta'ala. Assim como nós também dizemos no Salatul Istikhar, que era para consulta e orientação, é para você pedir ajuda a Allah subhanahu wa ta'ala. Aqui também é para pedir a Allah subhanahu wa ta'ala ajuda para aquilo que está de incomodar, aquilo que está de deixar triste, para que Allah subhanahu wa ta'ala, para que Allah subhanahu wa ta'ala ampare, assim, né? Allah subhanahu wa ta'ala estar do seu lado. O profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam sempre nos aconselhou, quando a gente estamos sempre a pedir a Allah subhanahu wa ta'ala ajuda, que a gente não ficássemos desesperados, né? Não ficássemos desesperados, não ficássemos com dúvida. O profeta sallallahu alaihi wa sallam ele disse no hadith, né? Ele disse: wasta'in billah wa la ta'jaz. Continua pedindo ajuda de Allah subhanahu wa ta'ala e não fique desesperado. Então, fazendo rakats, fazendo nafil, quando a gente tem uma preocupação, é muito importante, pois o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam também já disse, quando você está no sajidá, você está diretamente com Allah subhanahu wa ta'ala, e o profeta sallallahu alaihi wasallam recomendou que a gente fizesse muitos duas quando a gente estivesse no sajidá. Eu acho que a melhor forma também, a melhor forma de nós estarmos a pedir Allah subhanahu wa ta'ala é quando nós temos uma preocupação, um problema qualquer que nos incomoda na nossa vida, a gente efetuar dois recados. Em qualquer tempo, desde que não seja aqueles tempos que são proibidos a gente efetuar o namaz, efetuar o solá. Então, mas principalmente esse solá, tanto o solá al-istikhara e também esse solá al-haja, seria bom que a gente fizesse na terceira parte da noite, porque aquela hora é uma hora calma, não há barulho, não há nada, você acorda e a concentração já é diferente durante o dia, porque durante o dia tem carros a passar, são motos, são pessoas a conversar, ou são pessoas lá em casa a assistir, então isso pode vir a incomodar de um certo modo a nossa concentração com o nosso solar. Mas enquanto se for nessa hora calma, né, enquanto todas as pessoas já estão a dormir, até o profeta sallallahu alaihi wa sallam lhe façam o salam quando os outros estão a dormir. Então essa seria a melhor hora para nós estarmos a fazer a nossa oração, o nosso salat, quando nós estamos, algo está a perturbar a nós, algo está a nos incomodar, estamos tristes e queremos que alguém esteja ao nosso lado. Todas as pessoas podem vir nos abandonar, menos Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala sempre estará do nosso lado. As pessoas que nos rodeiam, nós podemos ficar tristes com uma coisa, até podem vir se cansar de nós, dizer para ficar lá com as suas coisas e desistirem de nós, mas Allah nunca irá desistir de nós. Por isso que aí a própria Allah subhanahu wa ta'ala diz: procurar ajuda na paciência e no salá, que é primeiro a paciência, ser paciente. Quando algo está nos incomodar nas nossas vidas, nós temos que ser, primeira coisa, sermos pacientes e termos esperança e termos confiança que Allah subhanahu wa ta'ala irá nos fazer ultrapassar isso. Pois o profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ele disse anna ma asabaka lam yakun li khata'aka wa ma akhta'a lam yakun li khata'aka ma asabak anna ma akhta'aka lam yakun yusibaka wa ma asabaka lam yakun li khata'aka. O profeta sallallahu alaihi wa sallam, aquilo que te atingiu não iria te falhar e aquilo que te falhou não iria te atingir. Aí o profeta sallallahu alaihi wa sallam disse: anna an-nasra ma'a sabr, que a vitória vem com a paciência, wa anna al-farj ma'a al-karb, alívio com a aflição, wa anna ma'a al-usri yusra, a dificuldade com a facilidade. E Allah, ya salam, que lindo conselho do profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Então, a primeira coisa que a gente recorre é termos
aquela confiança que Allah subhanahu wa ta'ala irá nos ajudar. Porque não adianta também você ir parar no solat com uma dúvida. Será que essa coisa, se eu for fazer esse solat, será que isso vai passar? Então, isso põe das coisas no número, porque você está a ir fazer o solat com uma dúvida. Vai fazer o solat com sinceridade, na esperança que Allah subhanahu wa ta'ala irá lhe ajudar. Allah subhanahu wa ta'ala irá fazer isso. Nós dizíamos já antes que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam disse: wasta'in billah wa la ta'jaz. Continua pedindo ajuda a Allah subhanahu wa ta'ala. Quando você faz o solá e as coisas ainda não aconteceram, né? Você continua fazendo, assim como também, como falamos ali no Suratul Issakhara, que tínhamos esquecido, deixa de dizer que quando você faz, você pode fazer até 7 vezes ou mais vezes que você pode fazer, até que chegue a ajuda de Allah subhanahu wa ta'ala. Quanto mais você faz sejdas, você torna-se mais o querido de Allah subhanahu wa ta'ala. Aí o profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam diz: wasta'in billah wa la ta'jaz wa in asabaka shay'un fala taqul law anni fa'altu kana kadha wa kadha. Se algo te atingir, não diga: se eu fizesse isso, seria isto, se eu fizesse aquilo, poderia ser isto aqui. Como por exemplo, alguém está doente, tem alguém muito doente na minha casa, então aí você levou, atrasou de levar no hospital, você diz que se eu tivesse carro, ou se aquele médico, se não fizesse isso, ou se aquele não fizeste isso, isto poderia acontecer isto. Então o profeta sallallahu alaihi wa sallam disse: com isso, com essas lamentações, simplesmente você pode abrir portas para as ações do shaitan. Aí o shaitan pode aproveitar nessa angústia que você terá para ele empurrar ao pecado. Então você tem, o profeta sallallahu alaihi wa sallam disse: tudo isto foi decretado por Allah subhanahu wa ta'ala, wa ma sha'a fa'ala. E Allah subhanahu wa ta'ala faz aquilo que lhe apraz, Allah subhanahu wa ta'ala faz aquilo que ele quer. Por isso ele diz: fa'alun lima yurid. Allah subhanahu wa ta'ala é aquele que faz o que lhe apraz, é aquele que faz o que ele quer. Então, portanto, nós temos que recorrer a essa ajuda de Allah subhanahu wa ta'ala. Quando o profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, Abdullah bin Abbas, ele disse: eu estive certo dia, estive atrás do profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, montado, né, no animal. Então o profeta sallallahu alaihi wa sallam diz para ele que hoje, o jovem, eu vou te ensinar certas palavras. Uma dessas palavras, o profeta sallallahu alaihi wa sallam diz: que quando você está à procura ajuda, peça ajuda de Allah subhanahu wa ta'ala. Aí o profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam diz: wa'alam anna al-umma law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka bi shay'in illa qad katabahu Allah lak. Aí o profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam diz: saiba, mesmo que toda a humanidade se juntasse, toda a humanidade se juntasse para de beneficiar em algo, nada iriam de beneficiar a não ser aquilo que Allah subhanahu wa ta'ala decretou para ti, a não ser aquilo que Allah destinou para ti. E ele disse: wa in ijtama'u 'ala an yadurruka bi shay'in lam yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allah 'alayk. Aí diz que mesmo se a humanidade, todas as pessoas no mundo se juntarem para te prejudicar em algo, para te fazer algo de mal, né? Ele de fazer algo como para te feitiçar ou de matar, o profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam diz que nada irá te prejudicar, a não ser que Allah subhanahu wa ta'ala decretou essa coisa para ti, a não ser que Allah subhanahu wa ta'ala destinou essa coisa para ti. Daí que o profeta sallallahu alaihi wa sallam diz que tens que saber que aquilo que te atingiu não iria te falhar, e aquilo que te falhou não iria te atingir. Então faz tawakkul ala Allah, faça confiança, deposita a sua confiança em Allah, irmão. Vamos depositar a nossa confiança em Allah no momento de tristeza. Tanto o Salatul Istikhara, e também falamos do essa salat que estamos a falar agora, a Salatul Haja, é feito também 2 rakats. Aqui você faz 2 rakats normalmente e depois você faz de doar. Chegam-lhes umas narrações que, outras narrações corretas, de Abdullah bin Abbas, que diz que o profeta Muhammad kana anna Rasul sallallahu alaihi wasallam kana idha hazabahu amrun. O profeta sallallahu alaihi wasallam, quando ele ficasse triste,
com um determinado assunto, qual ele dizia: La ilaha illallah al-halim al-azim, la ilaha illallah rabbul arsh al-karim, la ilaha illallah, la ilaha illallah rabbul arsh al-karim, la ilaha illallah rabbul arsh al-azim, la ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul arsh al-karim. Essas eram palavras do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Quando ele estivesse triste, quando ele ficasse triste, ele dizia essas palavras. Nós, às vezes, quando ficamos tristes, temos aquela coisa de querer imitar, né, o Ocidente, quer ficar sozinho, né? Queremos ter uma cultura, às vezes, ou civilizados à força. Quero ficar sozinho, ninguém pode falar comigo. Quer dizer, como às vezes as pessoas veem na novela, não sei o quê, quando quero ficar sozinho, se trancar lá dentro e ficar lá a chorar, a lamentar, é isso que nós queremos. Não, mas um muçulmano, quando ele está triste, ele tem que seguir, como o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nos ensinou. Você irá ver que logo isso irá passar, você irá ficar aliviado dessa tristeza. Você sendo لا إله إلا الله الحليم العظيم لا إله إلا الله رب العرش الكريم لا إله إلا الله رب العرش العظيم لا إله إلا الله رب السماوات ورب العرش الكريم. Na outra narração diz que também de Abdullah, o profeta sallallahu alaihi wasallam, ele disse que o profeta Kana yaqul, o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam dizia: "Ainda al qarb", quando o profeta sallallahu alaihi wasallam ficasse angustiado, o profeta sallallahu alaihi wasallam dizia: "La ilaha illa Allah al-azim al-halim, la ilaha illa Allah rabbul arsh al-azim, la ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arsh al-karim." Essas também eram as palavras do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam quando ele ficasse angustiado e quando ele ficasse triste. Então, portanto, aqui não há nenhum problema de nós, esse salat sim, existe, apesar que os outros consideram que esse salat não existe, porque o hadith referido, o salat al-hajah, que o salat referido o hadith referido é um hadith da'if. Então, portanto, irmãos, sem prolongar mais, sem levar mais o tempo, quando chove muito, muita coisa se estraga, então, para não estragar daquilo que nós acabamos de ouvir, qualquer dúvida para aquele que quer aprender esses duas, nós temos aí Facebook, então tem YouTube também, a pessoa pode mandar lá e inshallah nós iremos fazer chegar esses duas que nós podemos fazer quando a gente está triste, para nós ficarmos aliviados, não estarmos aí a ficar tristes, a lamentar, pois o shaitan pode vir nos aproveitar. Wa hada, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.